pessoas maravilhosas! Sejam muito bem-vindas ao canal Narcisista Sem a Máscara. Eu me chamo Caroline Delfino, sou psicanalista, terapeuta, coaching e sobrevivente de relacionamento com narcisista perverso. Hoje eu vou falar sobre três retenções que o narcisista faz com as vítimas na fase da desvalorização. Portanto, não perca esse vídeo ele é muito interessante. Caso você ainda não seja inscrito no canal, inscreva-se agora mesmo, aperta aí o sininho para não perder mais nenhum conteúdo, para que o YouTube te avise de todos os vídeos lançados aqui no canal. Também, para todos que estão assistindo ao vídeo, deixem o like de vocês para ajudarem o canal a crescer. Caso você queira uma consultoria particular comigo, me envie um e-mail para narcisistasemamascara@gmail.com. Também vou deixar aqui embaixo o link do curso Relacionamento com Narcisista. Esse curso ele tem cerca de 70 vídeos-aulas e esse curso ele vai desde te ensinar sobre o transtorno de personalidade narcisista, todas as curiosidades sobre esse transtorno, como também a curar a dependência emocional, identificar as bandeiras vermelhas logo que vocês conhecerem pessoas desse tipo patológico, a superarem o relacionamento com narcisistas que vocês tiveram. Então eu vou deixar na descrição do vídeo o link do curso, mas corram, porque as vagas desse curso, elas são limitadas e é um curso que está ajudando muita gente. Não perca a sua vaga. Vá agora mesmo conhecer esse curso que pode ajudar você. Começando o vídeo de hoje, pessoas maravilhosas, na fase da idealização, o narcisista ele dá tudo para a vítima. Parece que ele dá até a alma, o que é uma grande mentira, um grande teatro. Na segunda fase, que é a fase da desvalorização, o narcisista, a narcisista, eles vão começar a tirar tudo da vítima. Eles vão começar a reter tudo que eles deram para a vítima na fase da idealização, causando na vítima um imenso sofrimento e uma imensa confusão, porque a vítima não vai entender por que o narcisista ou a narcisista mudaram tanto com ela. E eu vou falar aqui hoje sobre três tipos de retenção que narcisistas fazem na segunda fase, com todas as vítimas, sem exceção. Então, antes de você achar que o narcisista com quem você se relacionou, se apaixonou por aquela vítima que ele está agora no momento, espera que quando chegar na segunda fase, ele vai fazer com ela a mesma coisa que ele fez com você. Ele vai reter para ela tudo aquilo que ele reteu para você também. Então, o primeiro tipo de retenção que eles fazem é a retenção sexual. Os narcisistas, eles começam a evitar a vítima sexualmente. Então, quando eles, na primeira fase, faziam aquele sexo de balançar ali a cama e chacoalhar as paredes, na segunda fase, eles começam a negar sexo para a vítima. Principalmente quando é um narcisista do tipo cerebral, que nós sabemos muito bem que eles são praticamente assexuados, eles não gostam de sexo, e eles fazem sexo com a vítima só na primeira fase para trazer a vítima para dentro do ciclo de abuso. Então eles começam a reter sexo. A vítima, ela vai ficar ali se sentindo mal, porque aquela pessoa que antes desejava tanto ela em quatro paredes, agora não quer mais saber dela. Ela deita com a pessoa vira de lado e dorme. Não quer contato com ela nenhum. E quando ela tenta tocar no narcisista, na narcisista, nossa, parece que vai acontecer a Terceira Guerra Mundial. Porque eles pegam e só faltam empurrar a vítima para ela cair da cama mesmo. Porque eles não querem nada. Claro que, já vou deixar bem claro aqui para vocês, eles estão fazendo lá fora. Tá? Então, se você pensa que, ah, ele não quer sexo comigo e não quer sexo com ninguém, engana-se você. Porque como eles são traidores compulsivos, eles estão fazendo sexo lá fora com outras pessoas ou até com ex-vítimas que já passaram ali nas mãos deles. Eles fazem hoovering e aí eles também fazem sexo com essas vítimas que já tiveram algo com eles no passado. Então aquela ex-louca ou aquele ex-louco que os narcisistas falaram para vocês na primeira fase, pode ser que eles até estejam fazendo sexo com essas pessoas aí novamente. Vão reter sexo para você, para que você fique ali tentando compensar, tentando dar um jeito para que eles vão para a cama com vocês, enquanto eles estão ali fora fazendo sexo com outras pessoas. Ou no caso do narcisista cerebral, que não gosta de sexo, ele está ali fazendo sexo virtual, ou então o autossexo,
que seria a masturbação. O segundo tipo de retenção que narcisistas vão fazer é a retenção emocional. Então, todo aquele carinho, aquele amor, aqueles elogios, aqueles presentes, aquelas promessas, eles vão começar a reter também. Você vai passar a ser criticada, vai passar a levar a culpa de tudo. Tudo o que antes ele ou ela consideravam de qualidades em você vai se transformar em defeito. Então, eles vão começar a projetar o lixo tóxico que eles têm em vocês e vão começar a culpar, acusar e criticar vocês em tudo. Eles não vão mais oferecer presentes, pelo contrário. Eles vão começar a tirar dinheiro de vocês. Vocês vão ter que pagar para ficar ao lado deles. Então, eles vão começar a se aproveitar do que vocês têm. Então, eles vão começar a reter ali tudo o que eles deram para vocês na primeira fase, com juros e correção monetária. Eu sempre falo aqui nos vídeos que narcisistas, eles não gostam do love bomb. Eles são obrigados a fazerem love bomb. Por quê? Eles precisam que a vítima caia dentro do ciclo. Eles precisam deixar aquela vítima apaixonada para que eles possam passar para a segunda fase, que é começar a tirar tudo o que aquela vítima tem. Então, eles ficam doidinhos ali para passarem logo para a segunda fase. Por isso que eles têm que prender a vítima rapidamente, com promessas de casamento, com gravidez, com filhos, com vamos morar junto, independente. Eles têm que prender a vítima rapidamente para que eles possam passar para a segunda fase. Quando eles passam para a segunda fase, eles vão tirar tudo aquilo que eles foram obrigados a darem para vocês na primeira fase com juros e correção monetária. Eu sempre falo isso aqui nos vídeos. Então, vai ter humilhações, eles não vão mais querer beijar vocês, abraçar, dar carinho, vão ficar completamente frios. Vocês vão conseguir uma migalha de vez em quando, dependendo do tipo de narcisista, vocês vão conseguir uma migalha de vez em quando um beijo na testa, de vez em quando um abraço falso. Vai parecer até que eles têm nojo de vocês. E o terceiro tipo de retenção que vocês vão reparar em narcisistas na segunda fase, ou então vocês que já se separaram do narcisista, vocês vão lembrar, é a retenção presencial. Isso mesmo, eles vão passar a marcar encontros e não aparecer, porque aconteceu algo de mais importante do que ir se encontrar com você. Eles vão fazer aqueles períodos de tratamento de silêncio, então eles vão sumir por dias ou até mesmo por semanas. Eles já não vão mais acompanhar vocês em todos aqueles lugares que eles acompanhavam vocês na primeira fase, porque na primeira fase eles ficam em cima, a gente não consegue nem respirar. Já na segunda fase, eles vão manter aquele distanciamento presencial também, aquela retenção presencial. Por exemplo, você precisa ir no médico, o narcisista não vai te acompanhar. Você precisa ir resolver algum pepino, o narcisista vai fugir, vai aparecer depois de 5 dias. Você que resolva os seus pepinos sozinha, sozinho. Eles vão começar a fazer isso na segunda fase. Vocês vão reparar que vocês estão sozinhos, que eles servem só de enfeite, que eles não estão ali com vocês como eles estavam na primeira fase. Que, eu preciso ir na feira comprar um saco de batatas. Eu vou com você. Eu preciso ir lá resolver um problema na minha conta bancária no banco. Eu vou junto com você. Eles faziam isso muito na primeira fase. Na segunda fase, você vai ver que você vai começar a se virar sozinha na maioria das vezes. Principalmente quando forem problemas na sua vida. Porque quando tem problemas na vida da vítima, eles viram as costas e aí eles retornam depois de dias. A vítima que se vire com o problema dela. Eles são bastante egoístas e eles não estão nem aí com o que está acontecendo na vida de vocês. Eles só querem aquilo que pode beneficiá-los. Na terceira fase, você vai perceber que o narcisista vai se distanciar de você presencialmente. Até mesmo por quê? Porque ele ou ela já estão de olho em outras vítimas. Já estão de olho em possíveis alvos que podem substituir vocês no futuro. Se antes eles ligavam bastante, eles vão ligar menos. Se antes eles mandavam várias mensagens durante o dia, eles vão mandar menos mensagens. Se antes eles apareciam
para visitá-los durante todos os dias, que até você se cansava, eles vão aparecer uma, duas, três vezes por semana. Vocês vão reparar que há um distanciamento, sim, presencial. Por quê? Porque eles já estão focados em outras coisas, já enjoaram de vocês e já estão até mesmo à procura de novas vítimas, ou então já estão com novas vítimas, ou até mesmo vítimas antigas que eles deixaram lá para trás. Eles vão fazer esses três tipos de retenção na segunda fase do relacionamento com a vítima. E essa é a deixa para a vítima perceber que ela está em um relacionamento onde ela não está sendo correspondida. Não que você tenha que ficar grudado com uma pessoa 24 horas, mas vocês vão perceber que há uma diferença. A pessoa não quer ter relações sexuais com você, a pessoa não quer te beijar, te abraçar, não quer se aproximar, fora os outros tipos de abuso que eles também cometem dentro da desvalorização, o que já é uma deixa, pessoas maravilhosas, para a gente cair fora, sair correndo antes do fatídico descarte. Bom, pessoas maravilhosas, hoje eu fico por aqui. Gratidão por terem assistido a esse vídeo. Caso você ainda não seja inscrito no canal, não saia sem se inscrever. Aperta aí o sininho para que o YouTube sempre te lembre de vídeos novos aqui do canal, sempre te avise. Para todos que estão assistindo a esse vídeo, não saiam sem deixarem o like de vocês aí, ó. E deixe também os comentários de vocês aqui embaixo. Qual tipo de retenção dessas três retenções que eu citei aqui no vídeo de hoje, o narcisista ou a narcisista mais fizeram com vocês dentro da desvalorização? Deixem aqui para mim nos comentários. Eu volto logo com novos vídeos. Um beijo a todos e até logo.